Na boa, joga a arma. Ó, nós tem 5 reféns. Pronto, tô mentindo. Na boa. E aí? Marcha, pode liberar na boa. Não, não, eu vou liberar ela. Vou sair junto com ela aqui. Fechou. Tá. Pode jogar, Marcio. Tô, pode jogar. Tira o dedo do gatilho, Marcio. Pode jogar, na boa. Eu sei. Beleza, vai saindo. Vai estar cada um com um do pé aqui. Fechou. Na boa. Beleza, não, não vai ter problema nenhum. Vocês estão vivos conversando. Marcio, dá uma boa, viu? Dá uma boa notícia pra nós, meu. Joga.